Olá, meu nome é Jai e essa é Jéssica. E hoje estamos aqui para demonstrar de como fazer o exercício de peito com halteres. Primeiramente, você vai sentar em um banco com halteres e ter uma ajuda um pouco da coxa para poder fazer esse exercício, ok? Você vai deitar com os braços retos, ok? Essa é a posição inicial para fazer esse exercício com halteres. Com as mãos viradas, com as palmas viradas, você vai fazer esse exercício com intensidade e fazendo com que o peito seu seja espremido, ok? Lembrando que deve ser, os cotovelos devem estar reto com seus ombros em 90 graus. Esse exercício pode ser feito em qualquer lugar, prático e simples, ok? Esse foi o exercício de halteres para peito. Muito obrigado.